Mais uma vez eu tô nessa. Eu disse pra mim mesmo, chega de guerra, chega de comunidade gigante, tudo que eu queria era viver em paz na minha fazendinha. Bom, mas as coisas estão um pouco diferentes desde a última vez que a gente se falou. Depois do acidente com a usina nuclear de Zalive, tudo que tava ruim ficou muito pior. Uma nova doença surgiu. Os infectados aqui são... Bom, você vai ver. O que você precisa saber é que se eles encostarem em você, você tem uma hora pra fazer ou encontrar alguém que tenha a vacina. Se você não conseguir, você morre e se torna um deles. Segunda coisa que você precisa saber é que existem vários grupos aqui. São como facções, mas aqui eles chamam de comunidades. Inclusive tá rolando uma guerra atualmente. Você deve estar se perguntando, e eu no meio disso tudo? Bom, tudo que eu queria era proteger o meu condado de vilarejos. Ajudar os refugiados e sobreviventes sem tanta experiência, mas... Bom, a gente ainda não tá nessa parte da história. Tem muita coisa pra contar antes disso, então primeiro eu vou mostrar pra vocês como tudo começou. Muito tempo atrás, como de costume, na costa. Esse foi meu primeiro momento no servidor, eu não sabia nada, mas pouco tempo depois já teria a primeira experiência com essa nova doença mortal. Cérebro? Cérebro de zumbi? Eita, nós. Vou fazer uma fogueira aqui. Parceiro ali com o tridente de Poseidon. Vou fazer uma fogueira aqui dentro. Olha, aparentemente eles fizeram um mod do zumbi não correr. Se eu entendi direito, o zumbi não corre, entendeu? É tipo o zumbi de The Walking Dead. Tá vendo? Boa noite. Opa, boa noite. Como é que tá, meu querido? Quase morrendo. O quê? Mas por quê? Fome? Agrou muito zumbi. Ah, tá. Então, mas oh, espera aqui, ó. Vem que se aquece aqui na fogueira. Fica, espera aí. Não tá agora não, senão... Obrigadão. Que isso, mas como é que você chama? Começou agora? Acabei de começar, cara. Acabei de descobrir o servidor. Tá, é. Você tá precisando de só remédio? Só que, tipo, tá com muito zumbi. Tô, mano, eu fiquei doente com um zumbi ali agora. Rapaz, tem que achar um álcool, velho. Você não tem não, né? Se eu achar, eu te passo um, não, eu encontrei band-aid. Beleza, brigadão, Léo. Pegar ali. Você vai ficar por Chern? Eu vou subir no mapa. Tá, demorou, mano. Boa sorte, toma... Aqui, ó. Pega a comida aqui, ó. Ah, mas você vomitou nisso daí? Brincando. Não, eu ia pegar ela. Brincando, aí começou a vomitar. Mas pô, vamos lá no hospital pelo menos? Você não quer tentar ir no hospital? Vamos pro quer subir no jogo? E esse sério? Pouco tempo depois, eu acabei me perdendo de Atos. Ele tava muito doente, eu queria ajudar, mas acabei não encontrando mais ele. Segui então sozinho a minha jornada. Haviam vários zumbis, mas... Bom, tranquilo, eles eram bem lentos. Isso daí já facilita um tanto também. Toma, você corre! E que barulho é esse? Opa, eu já vi que esse server tem uns negócios diferentes, cara. Eu escutei um barulho ali que eu não sei ainda o que é. É, vamos com a cabruzinha, tá? Tem um zumbi aí do lado de fora e eu tô com uma munição aqui, com a bala, com uma bala, ó. Quer dizer, tem uma munição no pente, tá? Beleza. Beleza. E eu vou ter que pôr esse shortinho. Com umas pegadas do Frostbite, entendeu? É meio que orgânico de roleplay também. Galera, eu esqueci de avisar. O pessoal me falou, nesse server tem uma doença que você pega com zumbi, que assim, é uma doença única. Ela é meio rara de pegar, mas se você pegar, você precisa... Eu já entendi porque que os zumbis são devagar, eles não morrem. Não pode tratar com zumbi nesse server, velho. Não pode sangrar. Não se machuca. Ou então a gente pega a doença e só na comunidade dos médicos a gente consegue arrumar a cura. Eu lembro que tem esse lance. Eu lembro que me falaram sobre esse lance. Vem, vem. Eita porra. Que isso, velho? O quê? Eu não fiz nada. Boa noite, seu Gasparzinho. Opa! Oba! Opa, boa noite! Eu tô bem aí, meu amigo. Eu tô andando pela cidade vendo se alguém tá fazendo ajuda, vendo você correndo do infectado. Cuidado, hein? Eles estão perigosos. Como é que é seu nome, meu querido? Eu sou o Hans.
Ô Hans, Dr. Hans, eu sou o médico responsável pela parte aqui da costa. Se precisar de alguma coisa. Eu tava falando agorinha disso. Eu ouvi falar sobre uma doença que, caso você pegue, é uma doença praticamente impossível de se curar. Você poderia me explicar um pouquinho sobre isso, sobre esse lugar? Eu não sei, se você quiser entrar no carro e me explicar no carro pra ser mais seguro também, você decide, tá bom? Os zumbis não morrem, velho. Viu? Porque aqui só vai aparecer. Posso entrar aqui? Mais infectado, aqui, né? Sem problema. Fica à vontade, entra aí. Vambora, melhor. Eu tô de sainha, velho. Muito legal a sua van. Você descobriu o Dr. Hans? Dr. Hans, isso, bem na hora, viu? Na hora que a gente saiu, o maldito do Oreolho ali, ele já foi cuspir na gente, ó. Tomar cuidado. Olha, eu não sei do que você tá falando, cuidado, se você puder explicar um pouco melhor pra mim. Bom, alguns anos atrás, a cidade era linda, né? Era bastantes animais, tinha o sol, era radiante, mas a usina, que tem um pouco mais para cima da cidade, ela teve um problema, né? Ninguém conseguiu ainda responder o que aconteceu, todos os cientistas fugiram. Eu sei que foi uma grande explosão e a maioria dos moradores da cidade viraram esses monstros que você tá vendo por aí. Poucas pessoas conseguiram sobreviver e algumas comunidades ainda restaram. Nós somos sobreviventes aqui. Opa! Vamos ver, a gente tem espaço pra todo mundo aqui. Ai, meu Deus do céu! Cabe gente ali atrás? Entra aí! Eita porra! Entra aí! Você consegue sentar aí no banquinho. Olha pro banquinho aí pra sentar, que senão eu acho que... acho que ele escorregou. Tá liso, encerou agora há pouco. É o Luca. Tá morrendo do zumbi. É vagabundo, tenho certeza que é o Luca. Bom, pode continuar explicando pra gente aí, meu querido. Então, depois da radiação, né, esse pessoal virou esses monstros. E começou a emanar uma doença meio que desconhecida, mas graças a Deus a gente conseguiu encontrar uma cura. Porém é um pouco difícil, a gente depende de alguns carregamentos que algumas vezes ainda entregam na costa. Ainda bem que o governo ainda não nos deixou só. Você fica vomitando sangue? Cara, se a gente vê um sobrevivente aqui agora, um cara, ele me ajudou. É o Atos, ele tá por aqui e ele tá com essa doença. Eu acredito que ele precisa dessa ajuda, porque eu acreditei que era uma doença comum, que um alquinho ia curar. Mas ele tava gemendo e do nada começou a vomitar, então eu acredito que seja essa doença. Então a gente precisa encontrar ele rápido, porque ele tem um pouco mais de uma hora. Se ele não encontrar uma cura. Em uma hora você morre, então... Exato. Digamos que eu pegue essa doença e eu não tivesse a sorte de te ver, o que eu teria que fazer? Onde eu poderia encontrar vocês? O melhor dos mundos seria talvez encontrar uma comunidade onde alguém possa ter uma cura para te fornecer. Ou você, se você tiver um PDA, um rádio, chamar os médicos, que eles dão um jeito e correm até você e tenta te dar uma cura. Entendi. O Dr. Hans foi uma grande sorte. Enquanto procurávamos o Atos pela cidade, ele me explicou sobre tudo. Os zumbis, disse que existiam vários tipos, os corredores, os cuspidores, mas resumindo, não deixa eles te acertar. Falou sobre a cura da doença, no caso ele tinha algumas vacinas com ele, mas caso não encontrasse nenhuma, era necessário fabricar elas em um centro de pesquisa, um laboratório localizado mais ao norte de Sharm. Diz que os ingredientes eram muito raros e também falou um pouco sobre as comunidades que já existiam em Sharnados. Subindo pra Moglieva, logo aqui em cima... Tem a Riverside, eles são muito receptivos, eles estão para ajudar todo mundo que aparecer e bater na porta deles. Eu só não recomendo você passar ali pelos lados de Severo. Severo teria porque uma comunidade mais agressiva. Os nômades estão lá e eles não estão indo para brincadeira. Entendi, legal. Eu evitaria passar por lá porque... Obrigado. Já deixaram claro que o ambiente é deles. Legal. Viu, e o pessoal do Canil, que eles estão perto do... Estão no castelo, no Black Mountain. Pode ficar à vontade também que eles estão ali para ajudar também no que precisar. Legal, cara. Ótimo. É sempre bom encontrar amigos aqui, viu? Sim. Alô, Léo, andar sozinho. Câmbio, alguém me escuta?
Com certeza. Ele faz a vassoura, infelizmente ele é mudo, mas eu sou o tradutor dele. Ibe! Ele disse que já te conhece, veio aqui pra, muito obrigado, pra esse país amigo. Aqui, te trazer um presente. Esse aqui é só pra ter... Só pra ajudar um pouco na disposição. Ele realmente quer encontrar com você. Onde vocês estão, meu? Onde vocês estão? Desculpa. Pera aí. Fala, mundo desgraçado. Ele disse que quer um encontro com você em Zeleno pra ele te dar a sagrada vassoura flamejante, que é o símbolo de maior poder do nosso país. Tudo bem, vai ser um prazer. Em pouco tempo eu vou estar aí. Sobreviva, cabeça cebola. Ele te aguarda. E ele pediu, né? É questão de cordialidade, você trazer um presente também, né? Seja um presente importante, por favor. Ah, entendi. Assim, a gente tá num apocalipse, entendeu? As lojas de conveniência estão um pouco mais escassas, mas vou fazer o meu melhor pra levar um presente. Eu tô indo pra Zeleno, ok? Ok, aguardamos. Câmbio desligo, em pouco tempo estaremos aí. Meu Deus do céu, cara, vocês não prestam, meu. Depois desse belo diálogo com o Rei Cabeça de Cebola, tínhamos um novo objetivo. Aliás, você pode não saber agora, mas você já conhece o Rei Cabeça de Cebola. Mas enfim, tínhamos um novo destino, Zelenogorsk. Eu e Luca então nos despedimos de Dr. Hans, que havia nos ajudado tanto, e partimos sozinhos para essa nova missão. Encontramos alguns outros sobreviventes e, bom, tivemos alguns contratempos. O Frank tem esquiva! Tem calça aqui, ó, na casa, tem calça aqui, ó. Nossa! Ai, meu Deus, meu Deus! Ai, me cortou, eu vou morrer! Socorro! Não morre! Ah, eu não quero pegar doença, velho. Eu não quero, cortou. Vambora. Puta, má notícia. Fiquei doente. E agora fudeu. Cadê o médico? Vamos voltar lá no carro. PDA, né? Eu vou colocar na primeira frequência. Eu acho que pode ser a frequência. Ô, doutor, tava procurando você. Opa! Ô, tudo bem? Ei! Sim, rapaz, a gente viu o seu carro aqui, nós ficamos procurando você, é o seguinte. Bom, vamos lá, pode ser que você tenha um probleminha aí, uma ataque cardíaco, alguma coisa assim, mas fica tranquilo, tá? Eu tô por aqui. Essa não usa, pode ficar, se achar um negócio, você usa. Ai, meu Deus do céu! Onde vocês estão? Eu tô vivo? O que aconteceu, rapaz? De Uber também? Achei que eu tinha morrido. Ih, rapaz. Na casa fez boca a boca, achou que tinha afogado. Meu Deus do céu. Ajuda aí, ele é um pouco forte porque ele não usa o seu sangue, tá? Ah, entendi. Se ele usasse o seu sangue pra fabricar lá no centro médico, entendi. Seria mais eficaz, mas você vai ajudar. Tá, muito obrigado. Não, só de não morrer, eu agradeço profundamente, doutor. Você, meu pai, muito obrigado mesmo. E depois de vários contratempos, finalmente pudemos seguir viagem. Rumo a Zeleno, ao encontro do Rei Cabeça de Cebola. E bom, eu posso dizer que a cada metro que a gente andava, um novo sobrevivente se juntava ao nosso grupo. Éramos várias pessoas e finalmente havíamos chegado. Bom, nem todos sobreviveram, mas nessa viagem todos nós aprendemos o quanto a doença é perigosa e o quanto deve-se tomar cuidado com os zumbis nesse servidor. Ah, eu de novo. Não, ainda não. Tem mais um ainda. Caramba. Alguém tá com a mochila? O pessoal tá logo ali na frente, viu? Tô atento. Com quem eu falo? É muito prazer. Foi uma jornada difícil até aqui. Bota na frente, apresentará. Curve diante o rei. Todo mundo aí se curve diante o rei. Curve-se diante o rei. Curve-se. Curve-se.
Eu sou o tradutor. Nosso rei, cabeça de cebola. Fala. Gostou muito da ajuda de vocês. É, recebeu, gostou que vocês receberam com carinho nosso convite. Ele disse que ficou sabendo das suas aventuras em terras distantes. E gostou muito da bravura de seus guerreiros. E gostaria de oficializar essa aliança. Ele gostaria de dar o nosso mais valoroso sinal de aliança, né? Que seria a nossa orixama. Fala, Mudo, que eu traduzo. Eu trouxe um humilde presente pro rei, cabeça de cebola. É, espero que goste, foi escolhido com muito carinho. É, experimenta, espero que goste. Ele disse que era a peça do vestuário dele que faltava, ele adorou. Ele disse que vai usar na noite de núpcias de vocês, porque quando você aceita o presente do País das Vassouras, isso significa que vocês estão de casamento marcado. Assim. Aê! E aí, já descobriu quem são esses moradores do País das Vassouras? Depois de muita risada, Bak e os meninos mostraram que já haviam feito uma pequena base e estavam pensando em se estabelecer ali, em Zeleno. Nesse momento, eu sinceramente não estava planejando em criar raízes ainda. Tudo que eu queria era viajar pelo mapa, conhecer todas as facções, grupos, como um nômade. Mas decidi ficar com eles por um tempo. O problema é que aparentemente Zeleno já tinha dono. Aquele ali não estava aqui com a gente, estava? Aquele da mochila vermelha. Aqui tem gente a mais na cidade. Alô, eles não vão estar com o rádio ligado. Alô, cabeça de cebola. Atenção. Tem mais pessoas na cidade, eu acredito. Eu acredito que tem gente que não faz parte da gente. Aquele pessoal lá não faz parte dos nossos. Oba. Oh. Quem aí? Quem aí? Salve, Léo. Salve. Beleza. Opa, quem que é? É o Santana aqui. Ô, Santana, e aí, meu querido? Vocês são de... como é que tá? Tudo certinho? Não, a gente é pra ser do clã dessa cidade aqui, mas a gente chegou aqui agora também. A gente tava jogando. Caramba. Como é que você... Como é que é o nome do seu clã? Dedos, polegares. Ah, dedos. Ô, deixa... Posso ver o armband, velho? Que da hora. É? Personalizado. Posso ver? Com a logo do clã. Pode. Caramba, velho. Que da hora. Pode pegar aí. Pô, nossa, muito legal, velho. Por sorte minha, os dedos eram bem amigáveis. Eles estavam planejando criar raízes em Zeleno, mas ainda não tinham se estabelecido. E retornei então aos meus meninos e contei a eles sobre os dedos. Fiquei com medo de que eles iniciassem um combate pela localização, mas aparentemente eles não estavam planejando ficar em Zeleno por muito mais tempo. Eles planejavam fazer a base mais ao norte e estavam lá como uma base provisória. Enfim, tinha sido um bom primeiro dia. Eu estava prestes a ir dormir quando o Bak veio com uma missão urgente. Ah, capaz mesmo. Ah, mentira, velho. Tem como parar aqui atrás, tem nada. Mentira, velho. Os caras fizeram isso. Mentira. Senta aí, rápido, senta, vocês têm que sentar, o Ganso, você tem que sentar, velho. Ganso! Meu Deus! Não, Ganso! Nossa, a cama tá me chamando demais. Pô, que da hora. Olha, a vassoura ficou. Nesse momento eu pude perceber o potencial desse servidor. Eu já comecei a pensar sobre o futuro.
Por todas as experiências que eu tive com comunidades, pessoas, em servers, organic roleplay, eu já podia imaginar que essa paz não duraria muito tempo. Tudo estava muito no início e, bom, eu só sabia que eu não queria me envolver em uma grande guerra novamente. Queria algo mais simples, passear pelo mapa, conhecer outros lugares e pessoas, enfim. Eles então me deixaram em Zeleno e partiram para o aeroporto. E esse foi o final do meu primeiro dia. Eu fiquei ausente por alguns dias. Meu segundo dia no servidor aconteceu vários dias depois. Algumas coisas haviam mudado. Várias outras comunidades já haviam se formado. E uma delas, a North Alliance, NA, pra facilitar, né? Eles moravam em Novaya Petrovka e eram formados por grande parte dos antigos Brazilian Pirates, velhos e bons amigos. Baki e os meninos haviam partido de Zeleno para se juntar a eles. E é claro que meu objetivo nessa hora era Novaya. Eu precisava visitar meus antigos companheiros. Combinamos de se encontrar então em Vavilov, poucos quilômetros a sudoeste de Novaya. Que nem o Sonic, pelado e de tênis. Quanto que tá o Uber? Com licença. Aqui mesmo, é. Pediram um Uber fantasminha, camarada? Ambulância dos médicos, pô. Eu escutei essa história também, vocês me falaram na live, é. Olha só, velho, o jeito que já tá isso aqui. Olha só, tá ajeitado, hein, cara. Já tá melhor do que dos TBC. Ó, aqui eu te prometo que a gente não vai encontrar o Miller. Como sempre, eles me receberam muito bem, foram muito gentis e, bom, pelo visto, a força dos piratas não diminuiu nada do Frostbite pra cá. Eles estavam muito bem equipados. E como é que tá o servidor? Tá da hora, viu, moçada? Tá da hora. Ó, aqui é nosso complexo de estacionamento. Que é isso aqui, cara? Pega a mão, mano. Aqui é onde o gordo gosta de brincar. O gordo é o dono da concessionária, é o Larusso. É, o gordo é o mecânico. Aí, ó. Tem um cara que curte que é isso, velho? Da mecânica da polícia, é o gordo. Mas vocês negociam carro? Como é que funciona isso? Não, cara, cada um tem um carro aqui, tá ligado? Cada um tem um carro, graças a Deus. Vocês são em 55 pessoas? Ó, o ursão lá, bandeira do ursão, você tá louco, cara. Os caras desse server estão de parabéns. Ah, né? Vamos lá em cima. Tá muito da hora. É, acabou com os carros. Como é que é lá em cima? Vamos. Ó, então, o nosso amigo Baki e seus amigos da guarda. Ah, aqui que o Baki e o pessoal tá, então. Entendeu. Isso. Aqui, esse aqui é o Fred da Ghost. Aham. E ali é o prédio da Ômega, do Michael, do Bart, do pessoal. Da hora. Pode ir. Tudo vizinho. Dá pra um ver o outro pelado. Tudo a boa. O chuveiro. Que da hora. Posso me lavar aqui? Mas eu tenho que tirar a roupa? Pode, que isso. Não, tem que ficar a roupa. Tem que ficar a roupa. Aí, ó. Pronto. Aí agora é só ficar assim eu me lavo? Tá muito frio, a gente toma banho todo mundo junto, né? Pra não, ah, sim. Mas como é que funciona? Como é que funciona pra radiação? Tira a radiação a roupa do NBQ. Seu corpo. Ah. Tira a radiação da roupa NBQ, entendeu? Caralho. Louco, vocês estão brabos demais já. Tem uma vista boa aqui também, hein, cara. Vista muito boa. Bom demais. Ah, dá pra ver o Baki pelado ali daqui, ó. Dá, olha lá. O Baki mexe ali, tá passando ali sem camisa. Na estabilidade, entendi. Painel solar, pra não poluir. É, aí sim. Não, aí. E aí, meu príncipe? Eu poderia mostrar toda essa visita, as risadas, as brincadeiras, mas eu precisaria de um vídeo de 2 horas pra isso. Então eu vou resumir pra vocês. Eles me convidaram a ficar com eles, me ofereceram um quarto, mas eu disse que meu objetivo, pelo menos por hora, era conhecer tudo, viver como um andarilho. Eu perguntei se eles sabiam qual eram os novos grupos que haviam surgido. Eles disseram que em Severo, um grande grupo, velhos conhecidos meus da época do Livonia Plus, haviam feito uma colônia. Eles eram chamados de nômades e eram bem fortes. Predador, um velho conhecido meu, também estava montando sua própria comunidade no servidor. Aparentemente estava morando em Stariar. Os dedos criaram suas raízes em Zeleno e havia um clã em Gorka, chamado os Peladinhos. Berezino era lar do clã Ghosts,
além de vários outros grupos menores, compostos por duas ou três pessoas, espalhados pelo mapa. Enfim, depois de muita conversa fiada, terminou meu segundo dia no servidor. E mais uma vez eu fiquei ausente por um bom tempo. Tanto que quando eu voltei, os NA haviam expandido ainda mais. O inverno estava acabando. A grama tomava lugar em meio à neve e aparentemente um conflito estava se iniciando entre grandes facções. Léo, aqui? Sou eu, meu querido. E aí? Ô, Léo. E aí, meu príncipe? No mercado, tá? Se quiser comprar arma aí. Ah, cadê? Mostra pra mim. Mas eu preciso ver com ele certinho, velho. Fazer uma play e eu preciso tomar banho também. É pra eu entrar aqui com você ou não? Eu tô seguindo você, ué. Você foi vindo, eu fui indo atrás. Tá, pode entrar. Cara, parecendo aquele, sabe, aqueles joguinhos single player, assim, que tem a partezinha que você entra pra escolher o loot. Olha lá dentro. O que você tá trocando? Caralho, mas como é que tá sendo a moeda de troca aqui? Só toma cuidado, Léo, ele passa pro cliente aí. Ah, olha o cofrezinho. Abre o cofre, abre o cofre. Caralho, velho, olha isso, que mod brabo. Não, velho. Que da hora, velho. Ah, não. Que isso aqui. Quem que fez esse trem desse? O que eu precisava aqui era munição pra essa daqui, ó. Eu vou dar meu sangue por dinheiro aqui, cara. Isso daqui é... Já tá parecendo Mad Max. Olha isso aqui, hein, cara. Você sabe que se for all negativo, a gente vai te amarrar e vai te sugar inteiro. Pô, aí você, isso aí que você falou pegou muito mal, cara, mas é... Você... É o... Eu sou a negativo. Ah, a negativo. Vou te sugar inteiro. Vou tirar o chapéu. Onde que eu posso tomar banho? Você quer tomar banho comigo? Quem quer tomar banho comigo? Preciso tomar banho. Pô, beleza, hein? Aí vocês estão. Aí vocês estão. Não olha, hein? Tá frio, cara. Ai, ai. Banho de sinuca. Os caras de costa mesmo. Eu estava prestes a partir, mas antes fiz questão de perguntar pra eles se eles sabiam me dizer um pouco desse conflito que estava acontecendo. Pra que eu pudesse evitar locais em conflito ou clãs perigosos, enfim. Pelo que eu sei, eu não tô muito por dentro, mas eu sei um pouco do que tá acontecendo. Parece que o clã ali de Severo ali tá tendo algum atrito com o pessoal lá de Berezino. Que é da Ghost, acho, de Berezino. E... um acusando o outro, não tenho muita certeza do que tá acontecendo, porque pelo que tá rolando, mas eu sei que a briga é entre eles. Resumindo, o que os NA sabiam nesse momento, já que fazia pouco tempo que esse possível conflito estava se formando, era que, aparentemente, os nômades de Severo estavam acusando os Ghosts de amarrar e torturar peladinhos. Segundo o que eles disseram, um dos membros deles foi abordado de maneira estranha lá em Berezina. E quando ele estava sendo abordado, havia um membro do Canil, clã de Devil's Castle, amarrado. Mas segundo eles, os próprios membros do Canil disseram que não havia acontecido nenhum tipo de tortura, enfim, estava uma questão bem confusa. Mas, dito isso, eu resolvi seguir minha viagem. Me despedi dos meus velhos amigos e parti rumo leste. Eu viajei por dias. Passei por bases militares, passei por várias cidades, e o verão enfim chegou. Como eu não tive muito contato com nenhuma comunidade nesse tempo, eu não estava por dentro, mas aparentemente a guerra estava mais próxima do que nunca. Haviam rumores de que Xernarus estava mais perigosa, mas nessa hora meus planos estavam mudando. Eu já havia vivido como um andarilho nômade por muito tempo. Eu estava pensando em arrumar um cantinho e fazer uma base, uma fazendinha, um lugar tranquilo. Minha missão era encontrar os suprimentos necessários para criar uma base e entender e quem sabe conseguir acabar com esse conflito na base da conversa, afinal todos eram meus amigos. Inclusive tentei me comunicar com os nômades, eu queria ouvir o lado deles também, afinal eu conhecia eles já. Mesmo que por pouco tempo durante a época do Livonia Plus, onde eles me ajudaram na guerra contra os cães de guerra. Mas aparentemente não havia ninguém em casa. Nesse dia, eu estava próximo a Gorka. Estava indo buscar a Rafa, minha namorada. Mas escuta! Ai, caralho, que susto, porra. Alô? deixa eu chegar ali. Aoba! Ei, agrei todos os zumbis falando. Oba!
Aúba! Na escuta? E aí, moçada, como é que vocês estão? Tudo certinho, não? Como é que vocês estão? Aúba, e aí, tudo certinho? Pode entrar aí pro local. Nossa, seguro aí. Eu dei um pulo amigo. Na cadeira, que você falou, aí, cara. Querido. Que negócio alto, que susto. Como é que vocês estão? Bonzinho, não? E aí, como é que vocês chamam, moçada? Bom. Aqui é os Peladinha. Ah, vocês são os Peladinhos? E aí, galera, como é que vocês estão? Como é que é o nome de cada um aí, pra eu ver? Tô pra louco. Aí na comunicação. Comunicação segura. Muito obrigado, meu querido. Tá doido, que isso. Obrigado de coração. Eu não preciso nem te dizer o quão amigáveis os Peladinhos são, certo? A minha missão era encontrar os itens pra construção. Talvez fosse levar alguns dias e, bom, eles simplesmente me dão todos os itens necessários de graça. Pois é, eu sou extremamente mimado. Conversamos por um tempo, eles são muito gente boa. E é claro, continuei minhas investigações. Perguntei pra eles o que eles sabiam sobre essa guerra. Tem uns clãs aí mais pro norte, ali em Severograd, que se acharam com um clã lá de Stariar. Peraí. Eles são então, mais agressivos, né? Severo brigou com o Stariar, é isso? Perdão, só pra... É, os nômades predadores, eles costumam assim... ser pacíficos, né? Bom, o que eles me disseram era que basicamente os nômades e os predadores eram facções bem territorialistas e não eram muito de conversar. Eles falaram que os nômades não perdoaram os ghosts pelo que havia acontecido. Aquele lance da tortura, dos peladinhos, lembra? Mas que os NA estavam do lado dos ghosts contra os nômades e o Canil, que inclusive a pessoa que supostamente estava sendo torturada era um dos membros deles, estavam do lado dos ghosts e contra os nômades, o que me deixou um pouco confuso. Eles falaram que os predadores haviam sido raidados aparentemente, e que não estavam mais em Stariar. Perguntei sobre o posicionamento deles nessa guerra, e eles disseram ser aliados do Canil, e que vários ataques de todos os lados estavam acontecendo lá no norte, que não estava mais seguro andar por lá, pois Severo, base dos nômades, Devil's Castle, base do Canil, Novaia, base dos NA, estavam envolvidos nesse conflito e eram todos muito próximos um do outro. Boa sobrevivência aí pra vocês e boa sorte aí também. Brigadão mesmo, tamo junto demais. Valeu. Oi. Ó, os caras fechando a rua aqui, cara. Oi? Tá me vendo? Oi? Tudo bom com a senhora? Ei, não faz isso não, faz isso não. Sai daqui, o Dinark. Desce aqui, ó. Usa essa mochila aí, vou precisar que você use ela. Beijinho nele aqui, dá? Eu sabia que você ia fazer isso, vai. Pega o armband, pega a comida e... Eita, amor, é aqui? São eles, são o pessoal. Eles devem estar tretando com alguém, mas é melhor a gente não arriscar. Vem. Amor, pega esses isqueiros, não vai pegar? Ai, amor, anda logo, tá na nossa esquerda. Sai daí, se for outra explosão, eu vou morrer. Corre, vem. Eu tô vendo o pessoal correndo morro ali, eu não sei o que tá pegando. Se tiver arma, você não vai ajudar eles? Eu não sei, mas e se eu matar eles? Sobe correndo, vem correndo. Tem o rádio deles? Não tem o rádio deles. Tô com porra de um frango na mão, velho. Solta esse frango, inferno. Cara, eu não sei, eu não quero matar eles. Aquele lá eu sei que é um amigo meu. Acabou de ver eles. É, aquele lá eu sei que é um amigo meu. Mas se eu chegar agora vai dar merda. Você tá com a minha bem de rosa? Uhum. Tá, vamos voltar lá com eles. Vamos voltar com eles e ir pra base deles e perguntar o que tá pegando. Tá comigo? Alô, galera, tem alguém na escuta? Eba, amigo, quem que é? Sou eu aqui, é o Léo aqui. Você tá me escutando? Eu vi você aí com o armband branco, sou eu com o armband rosa aqui. Ô Léo. Oi. Foi aqui. Sim, eu vi os armband, eu vi os tiros. Tava tentando te cercar ali, os caras tão no morro tentando matar ele. Tá, como é que eles estão de armband? Eu vi o dos nossos que tava com uma blusa branca e com colete de couro. Sim, eles tão no morro. Eles tão. Só eu que tô sem a melhor. Não, tem mais um dos nossos que tá sem, mas eles estão no morro, os inimigos? E os inimigos estão com qual armband o pessoal que tá atacando? Deixa eu ver aqui, pera aí. Vou esperar aqui com vocês. Tá, os dois estão full loot, um tá roupa camuflada normal e um tá todo de branco. Então sem armband os dois, né? Só que o duro que você. A galera. Tá.
falaram que o rádio tá ligado, talvez. Tá, tá ligado. Ó, quem que entrou aqui? Opa, que susto. Tá aqui, amigo. Tá. Pode falar. Tinha dois caras que passaram pelo mato te seguindo, tá? A gente tentou interferir pra eles não te matar. E a gente perdeu eles de vista, porque ficou de noite muito rápido. É, eu acho que o certo seria esperar a noite aqui, né? Não tem muito... muito arriscado sair na noite, eu acredito. Então vamos lá, vem. Beleza, você segue a gente, amor? Sim. Bora então, moçada. Vamos indo então. Tua mulher tá armada? Não, ela tá sem arma. Que esperta, tá? Acabou de receber informação que tem uns aliados nossos recebendo um ataque, cara, aqui pelo Page. Ah. Eles estão levando um ataque lá em Devil's Castle, a gente vai ter que ir lá ajudar eles. Beleza, vocês querem... Pode falar, pode falar. Um daqueles clãs lá que eu te falei, aquele que tu passou dando oi, uhum. Eles estão atacando esses malucos lá. Nesse momento ajudar. Eu sinceramente estava muito em dúvida no que fazer. Se eu ajudava eles ou se eu simplesmente dava as costas e ia construir a minha base em algum lugar. Mas sinceramente eu não achei certo deixar eles nesse momento. Eles me ajudaram mais de uma vez. Me deram os itens, me protegeram, eu decidi que iria ajudá-los. Deixei os itens de construção na base, esperamos algumas horas para ver se esses inimigos que estavam nos atacando voltariam. Então partimos viagem, rumo ao Devil's Castle. Não era nada pessoal, eu só queria retribuir um pouco do que esses caras tinham feito pra mim. Tão fake que cê é. Deu um rabo. Alô. Ah, não tem comida. Mais outra, a gente tá chegando no caso. Oba. Fala, moçada. Tá todo mundo aí? É, tá chegando no último nome. Qualquer situação ainda, estão sofrendo ataque? Então, cara, bora chegar ali pra dentro, mano. Esse aqui é meio... Uhum, tá vamos lá. Cara, então, desde o início dos tempos aqui, a gente tem sofrido uns ataques. Daí pararam, né? Mas agora voltou. Acho que uns meninos nossos tinham ido até Severograd lá. Aconteceu uma... problemas lá, né? E agora eles retornaram aí, mas acho que não foi nada demais não, foi só encheção de saco, né? Uhum. Bateram um papinho aí, deram uns tiros, derrubaram um peladinho dos nossos ali, mas saíram já. É, exato. Você me perdoe? Severograd aparentemente ela é um território muito, tipo assim, é uma facção muito territorialista, né? E eles não aceitam muito conviver com outras comunidades, né? Eles querem mais, tipo, serem só eles mesmos, ao que tudo indica, né? Daí, poxa, tem os peladinhos aí, né? A galera chegou, eles foram raidados aí logo nos primeiros dias que eles chegaram aí, tá ligado? Por eles. Resumindo um pouco essa história, eu queria entender o motivo dos conflitos. Os membros do Canil disseram que esse problema com os nômades era uma história bem antiga. Segundo eles, os nômades são uma facção muito territorialista. E como Devil's Castle e Severograd são muito próximos, essa era uma antiga treta de vizinhos, como ele mesmo disse. Até aquela história com os ghosts acontecer, e envolver todas as outras facções nesse conflito. Eles disseram que os ghosts nunca maltrataram eles, e que o membro deles que foi visto lá estava sim amarrado, pois era um protocolo de segurança, para conferir a identidade das pessoas que entrassem na base dos ghosts. Eles inclusive o ajudaram e deram comida, alguns itens. Segundo eles, não houve nada de tortura. Perguntei a eles se eles tinham problema com alguma outra facção. Eles disseram que algum tempo atrás, eles foram raidados pelos predadores. Segundo eles, era um raid simplesmente por loot, pois eles não tinham quase nada e os predadores tinham ainda menos. Mas mesmo sendo algo não pessoal, digamos assim, eles ainda tinham esse problema com os predadores. Eles não esqueceriam tão fácil. Enfim, depois de algum tempo de bate-papo, vimos que o ataque que estávamos lá para ajudar não estava mais acontecendo, já tinha acabado fazia algum tempo. Então eu, Luca, Rafa e alguns membros dos Peladinhos retornamos a Gorka, para que eu pudesse pegar os itens de construção e partir para o oeste, procurar por um lugar calmo para que eu pudesse criar minha fazendinha em paz. Quer ir junto? Tô por nada hoje. O que tem? Quantos passos você tem na sua mochila aí, seu vagabundo? Amor, você acha uma casinha? Toma cuidado, hein? É. Que
não tem aqui? Tem quase a mochila toda aqui, mais a pochete. Viu, viu, moçada? Eu então vou levar o Luca de burro de carga meu? Aí eu vou partir pro... Eu, Rafa, tu vai sozinho agora. Tô zoando, Luca. Engraçado. Gente, obrigado mesmo por tudo. Vocês são fera demais, velho. Vou levar essa mochila aqui. Nós se tromba de novo. Depois dessa nossa aventura e toda a ajuda que os peladinhos nos deram, eu e Luca partimos viagem. A Rafa deslogou em Gorka e o nosso destino era oeste. Eu pretendia criar a minha fazenda no extremo oeste, no lugar mais calmo que eu conseguisse encontrar, quase fora do mapa. Mas, quando estávamos passando entre Stere Sober e Nob Sober, tivemos um contratempo. Boa, aí sim, gostei. Oh, tá vivo ainda. Eu sempre tenho loot quando você pede, cara, né? É, eu tô gostando dele mesmo. Ó o cara aqui, oxi, opa, opa. Oba. Oba! Eita porra, eita porra! E aí? Se abaixa aí, na moita, cara! E esse tiro é amigo seu? Quem que tá aqui? Quanto se chama, parceiro? Bruno. E aí, Bruno? Você é de algum grupo? Você sabe quem que tá atirando aí ou não? Não sou não. Meus amigos estão ali em Stare. Estão em Stare? Isso daqui é em 9, quer chegar. Escutou barulho de lobo, a gente ia caçar os lobos, mas escutamos tiros. Vamos. A gente matou, eles abatindo a gente. Tem mais lobo ali, mais lobo, não. Calma, mais eu acho. Lobo, não. Eu acho que é o. Eu tenho umas gorduras ali, cara. Estão no aberto, mas eu acho que a gente tem que ficar esperto com esses tiros aí. A gente tá começando faz pouco tempo, faz 2 dias que a gente tá nesse servidor aqui. Ah, é, a gente tá jogando, a gente tá jogando só o Léo também. Ah, sim. A gente tá procurando um local pra fazer uma base. Eles estão tentando me achar aqui, mas cês... eu não sei exatamente onde a gente tá. Daqui vocês vão pra onde? Eles estavam em Stere? É, a gente tava em Stere, a gente ia caçar os lobos, né, e depois ia pra Nova Sobra. Na verdade, a gente tava em Nova Sobra, depois ia pra Stere. Eu. São seus amigos. Opa, acho que são seus amigos. Eram meus amigos, vamos lá ajudar. Vamos. O que tá acontecendo? Tem um, acharam ele lá, 3 caras acharam, eles estão atirando nele. Estão atirando? Army Band, eu preciso de informação só pra saber. Não, a gente tá sem Army Band. E eles? E os inimigos? Vou perguntar aqui pra ele. Pergunta e fala pra gente, por favor, o máximo que você conseguir. Será que vale a pena se meter nessa treta, né? E balacava. Desculpa, não escutei, desculpa. Pô, pior que eu não sei, Luca. É, o inimigo tá de mochila vermelha e permeável e balacava branca. Tem que ver o ambiente que tá usando, né? Uhum. Meu amigo conseguiu se abrigar no galpão gigante lá. Ele tá no galpão gigante, seu amigo. Cara, eu tô tô com muito medo de confundir amigo com inimigo. Os caras que estão atrás, todos estão com mochila impermeável. Eu vou lá ajudar ele. Ó, tô vendo um inimigo. Arma bem de verde, Luca. Verde? É. Ixi, Maria. E agora? Mano, os caras estão bem fracos, velho. Quer tentar matar? Eu não sei, não é vermelho. Arm Band verde é dedo, são os dedos. Ah, é dedo. Cara, mas é que assim, os caras que a gente tá tentando ajudar, eles estão muito fracos, mano. Eu te conheci eles agora, não sei quem que é esses caras. Então, eu tô com dó porque eles estão fracos, eles vão ser meio que massacrados, eu acho. Pois é. Eu quero. Não, eu já. Não é na gente, Não, não é. Ah, eles estão tretando atrás do galpão. Não tem visão, Léo? Os caras não tem, tá tudo atrás do galpão. Quer tentar rotacionar? Não. Tá, eles estão lá, estão no galpão, Luca. Eu tenho visão agora. Puta que pariu, tá um lag dos cacete, né? Que eu acho, né? O pessoal já pegou o curva da gente aí, nossa posição já tá explotada aqui. Pô, pior que eles vão trucidar esses carinha que tava com a gente, velho. A gente viu que os caras são amigáveis que tava com a gente. O cara veio, viu a gente, não atirou. Bom, mataram os caras lá dentro, isso com certeza. Acabou meu silenciador, cara. Só que a gente tá com os negócios de construir, Léo, e agora? Sim. Acho que já acabou a treta, acho que já pagaram os caras. Vai ruxar em nós agora, na cidade automática, ela fodeu. É, eles estão cheios, tem vários na cidade e já mataram os amigos nossos, não tem o que fazer. Eu acho
Mano, não. Ele tá lá, ele fez sinalzinho pra mim. Ele estava lá dentro. Não tô entendendo nada, não tô entendendo nada, não tô entendendo nada, velho. Eles não mataram os caras, eles não mataram os caras. Os verdes tava junto com o carinha aqui que viu a gente, velho. Vamos cortar. Luca, o negócio é sobreviver, viado. Quem eu vi, eu vou matar. Vamos sair daqui. Eu realmente queria ajudar Bruno e seus amigos. Primeiro porque ele viu a gente de costas e não atirou, o que indicava que era uma pessoa que não tava querendo confusão. Segundo, que pelo pouco que eu pude ver e ouvir, o grupo que estava com o armband verde estava muito mais bem armado do que Bruno. Ou seja, eles estavam em desvantagem. E simplesmente me deu uma vontade de ajudar aqueles que eram os mais fracos. Mas nós quase não tínhamos informação nenhuma. Eu não tava entendendo quem era amigo, quem era inimigo, e o mais importante, a gente tava com os itens de construção. Então eu e Luca resolvemos bater em retirada para que assim pudéssemos construir a nossa fazendinha. Rapaz, quanto louco! Sinistoque, lá pros lados de cima. Que negócio aí é pra norte agora. E eu não tendo que andar de verdade, eu acabei ficando com preguiça. Sim, vai dar restart 5 minutos. Até o Luca me... Oba! Oba! Oba. Quem que tá aí? Aoba! Aoba! Ai, carai. Licença aí. Opa, com quem eu falo, meu querido? Sou Forsete, mano. Sou líder da comunidade aqui perto aqui. Opa, e aí, meu querido? Tudo certinho? Eu sou o Léo. Foi vocês que o Lobo atacou ali perto ali, cara? Cara, ó, o que rolou lá, eu fui assim, mas vocês são os dedos? De quem que vocês são? Não, a gente é dos Hunters, mano. Ah, o que eu vi lá foi assim, eu tava com um amigo meu que tá aqui dentro, né? Tava no meio do mato. Nisso chegou um outro caboclinho sem armband, sem nada, e assim, ele viu a gente bem antes e não atirou, tá ligado? Aí eu falei... Acho que não cheguei a ver isso aí não, cara, a gente tá confundindo. Eu tô aqui na minha base aqui do lado aqui, velho. A gente é a comunidade de comerciante. Ah, mas vocês sofreram um ataque agora? Não. Eu escutei os lobos e eu vim aqui pegar carne. Ah, entendi. A gente matou, tá lá. Os lobos, nenhum da gente pegou. Mas então não era vocês que estavam lá em Stere Sober agora? Não. Se quiser até ver nosso amigo bem aqui, mano. Opa, vou abrir aqui então, ó. Tô sem arma na mão. E aí, meu querido? Ah, é parecido, mas não é. Cara, o que rolou agora há pouco... Foi, a gente tava lá em Stere Sober. Eu disse a esse sobrevivente que achava que era ele o inimigo que eu havia atirado lá em Stere Sober, pois os armbands eram muito parecidos. Ele disse que na região que estávamos haviam 3 comunidades que usavam armbands verdes e que era muito fácil de confundir. Talvez não fossem nem mesmo os dedos como havíamos suposto. Pra ser bem sincero, nesse momento eu nem sabia que a comunidade de Farset existia. Ele era dos Hunters, uma comunidade de mercadores que possuía uma loja. Me convidaram então para conhecer sua base. Eu confio no cara, velho. Não vi que eu tava com a arma na mão, cara? Você é mó educado, sabe? Aqui é a nossa loja, mano. Ah, que da hora. Pô, que isso? Os caras têm até uns manquinhos, velho. Como é que paga? Nós vendemos por escamo, entendeu? É tipo, literalmente, vamos supor. Você tem uma M4 e você quer uma KN, a gente troca, entendeu? Pô, que legal isso aqui, hein, cara. Sobre a guerra, vocês saberiam falar mais ou menos a... Porque o que eu tava falando pra galera aqui é que cada um tem um lado, então vai ser difícil. Por isso que eu queria ouvir todos os lados, né? E vocês que são um lado neutro, seria legal também ter uma... Cara, o que a gente sabe dessa guerra é que tá literalmente quatro facções grandes lutando entre si, tá ligado? E as facções pequenas estão acabando sofrendo com essa guerra, tá ligado? Entendi. Normalmente a gente tá fazendo troca com todo mundo. E são literalmente 2 facções, a North Alliance e a Ghost. E contra os Nômades e os Predadores. E cara, como a gente é um lado neutro, a gente não tem opinião.
a gente meio que não fica muito por dentro da guerra, tá ligado? A gente até prefere um pouco não saber o que tá acontecendo. E não dar a nossa opinião. Mas, pelo que estão vendo, provavelmente daqui a pouco estoura a guerra e os clãs pequenos, os grupos pequenos, vão ter que se juntar com outros grupos pra conseguir se proteger, tá ligado? Porque esses clãs grandes aí vão trazer a guerra pra cá, velho. Certeza. Bom, nessa hora, depois de ouvir essas palavras de Farsetti, uma ideia surgiu na minha cabeça. Como eu disse, eu não tinha intenção de participar dessa guerra, até porque eu já participei de muitas e eu também tenho amigos de ambos os lados, eu simplesmente não queria. Mas quando ele disse que os clãs e grupos menores já estavam sofrendo, então uma ideia surgiu. E se eu criasse um refúgio, uma colônia, para os grupos menores que estivessem fugindo da guerra ou então para pessoas que só queriam sobreviver em paz? Não se envolver. O extremo oeste é um local bem pouco movimentado, no meio da mata. Poderíamos criar vários vilarejos, aldeias, um condado de vilarejos. Poderíamos ajudar os sobreviventes com menos experiências e clãs a criarem um comércio entre si. E com os hunters ali do lado, uma comunidade amigável como é, tínhamos tudo pra dar certo. Então eu, Joker, Farsetti e Luca partimos mais ainda pro oeste. Foi bom ou não? Já tá vindo. Obrigado de coração pela presença, galera. Nossa, aí chegou! Meu Deus! Nossa senhora! Do nada, velho! Chegamos! Tá com medo ainda! Cara, tem 40 balas de meia mesmo, vou mandar pro pessoal lá. No momento, eu só queria construir a minha base, minha fazendinha, pra então eu poder focar na minha verdadeira missão, o meu objetivo real nesse servidor, criar um condado de vilarejos no DayZ. Na minha cabeça, isso ia ser algo pacífico, fácil e tranquilo, afinal, quem atacaria um vilarejo de refugiados iniciantes? Obrigado, né, velho? Ficou bem fechadinho, cara, ficou legal. Eu vou passar por lá. Valeu, também. Mano, tamo junto, viu? Falou, viu? Valeu, ô desgraçada. Valeu, Lucas, tamo junto, mano. Valeu, mano. O moleque da porta. Valeu, fica assim. E aí, tá a fim de concorrer a um PC gamer? Então escuta esse recadinho aqui que eu tenho pra dar. Fala moçada, como é que vocês estão? Então, eu tô comprando um computador novo, né? Tô investindo aqui no meu trabalho, afinal isso daqui tá sendo o meu ganha-pão. E, infelizmente, eu tenho que me desfazer desse PC atual meu que eu tô aqui agora, que eu comecei o canal, que eu utilizei, fiz todos os vídeos até hoje. Um PC tá 100% sensacional, mas eu preciso do dinheiro pra poder investir em uma máquina superior pra ir cada vez mais aumentando a qualidade, né, pra vocês. E o que eu pensei? Em vez de vender esse computador, eu pensei em fazer uma rifa. Eu vou rifar ele. Tô convidando você, caso você queira, a participar dessa rifa. Eu vou deixar um link na descrição e no comentário fixado que vai te mandar direto pra uma conversa do WhatsApp. Nessa conversa do WhatsApp eu posso tirar todas as dúvidas pra você, inclusive é por essas conversas, por esse link que eu tô deixando na descrição, que os números vão ser vendidos. Quem quiser mais informações, quem quiser tirar dúvidas, enfim, o link tá aí no comentário fixado e na descrição do vídeo. Quanto ao vídeo que acabou, vocês curtiram? Galera, eu vou de novo falar pra vocês, se você gostou do vídeo e quer ver a continuação, não deixa de deixar o seu like, não deixa de curtir, é a mesma coisa, comentar, compartilhar com um amigo, porque eu só vou trazer essa continuação aqui pro YouTube caso o feedback seja bom. A minha intenção não era trazer essa série aqui pro canal, era deixar só na Twitch mesmo, mas como tá saindo uma história muito legal, interessante, curiosa, eu resolvi trazer pra vocês, mas eu só vou continuar com ela aqui se vocês mostrarem um feedback legal pra mim. Caso contrário, a gente deixa ela só pra Twitch e parte pra outra história aí. Não se esquece, hein, pensou em comprar algum periférico, alguma coisa, Red Dragon, cupom charada, vou deixar o meu link aqui, o link da loja aqui na descrição. Enfim, acho que eu falei tudo, acho que eu não esqueci de nada, mais uma vez obrigado de coração pra quem assistiu o vídeo até aí, espero que vocês tenham gostado e até a próxima.